você ainda tem um rachão? E aí eu queria só dizer pra vocês que hoje é um prazer pra mim estar voltando, pra mim principalmente, estar voltando a minha querida Ipameri, essa cidade que me acolheu várias vezes que eu vim aqui, como se fosse um filho aqui da cidade. Então obrigado de coração ao povo de Ipameri, a todos vocês que sempre prestigiam o Zezé de Camargo Luciano. Eu quero que mais uma vez agradecer de coração aqui o meu amigo Fábio Simão, como já disse, que é o responsável direto da nossa presença aqui. Muita gente às vezes não conhece o Fábio, porque o Fábio mora em Brasília, já deixou aqui para Ipameri há alguns anos, né? Mora em Brasília, mas o Fábio é uma pessoa muito influente hoje em Brasília, tanto no governo, como dentro da CBF, como já disse, porque muito ele é vice-presidente da Confederação Brasileira de Futebol. Uma pessoa que a gente tem a maior estima e é filho aqui de Ipameri, então a gente não pode esquecer de uma pessoa ilustre, como é o Fábio Simão, que é filho da nossa querida Ipameri, que está fazendo sucesso na Flórida. Fábio, obrigado, viu? Ô Fábio, vem aqui, você é o prefeito, vem aqui rapidinho, só para nós, pra galera conhecer você. Cadê o carinho de você pro Fábio Simão? Vem aqui, Fábio. E, garoto, chega aí, rapaz. Obrigado, Fábio. Pega o microfone. Eu quero agradecer, né? A gente faz show desde 94. Isso. Mas hoje é uma emoção muito maior, como a gente falava com o Luciano, né? Quando a gente vem pra cá, a gente fica com mais tensão. É verdade. Esse aqui que é o palco das grandes movimentações do Novo Horizonte, que a gente foi já vice-campeão Goiânia, ano que vem eu vou ajudar pra gente voltar pra primeira divisão. Deus quiser. Futebol na raiz de todo mundo, né? Eu queria chamar o Wilson e a Ludmila, que são nossos amigos aqui, o prefeito e vice, que estão tentando organizar a cidade, viu, José Luciano? Mas olha, eu queria deixar claro para todos vocês que o Luciano e o Zezé não cobraram cachê para vir aqui em Ipameri também. Muito obrigado, realmente de coração. Mas fazer esse show aqui, quem for lá em Caldavão vai ver o boy que tá parado lá. Foi um boy que para poder realizar esse palco, essa estrutura toda, que é aquilo que a gente falava. O Luciano queria fazer o melhor, o Zezé queria fazer o melhor. E eu fiz todo o esforço. E eu queria realmente agradecer vocês por não terem cobrado o cachê hoje, por estarem aqui realmente de coração. E eu estou muito feliz de estar podendo compartilhar isso com vocês aqui. Eu já fiz tanto show, já fiz show em Brasília, já fizemos show em São Paulo. O Zezé teve a honra, junto comigo, de fazer o show do Brasil e Portugal, de cantar o hino. Exatamente. Mais de 1 bilhão de pessoas. E eu tenho fé que a gente vai abrir a Copa em Brasília, em 14, e nós vamos estar lá de novo na abertura da Copa. Se Deus quiser. Muita fé nisso. Obrigado. Muita fé. Muito obrigado de coração. Só reiterando o que o Fábio disse, essa semana nós fizemos show na quinta-feira em Pimenta Bueno, em Rondônia. Na sexta nós fizemos em Santa Cruz de la Sierra, lá na Bolívia. Muita gente que não sabe, mas a gente faz um tremendo sucesso na Bolívia. Fiquei impressionado, no estádio de futebol lá, lotado também. E o nosso filme foi muito sucesso na Bolívia, no Paraguai, nos países aqui. Da Bolívia nós saímos, fizemos show ontem em Belo Horizonte, para hoje estar aqui. Então a gente está, eu estou aqui arrebentado fisicamente, mas emocionalmente eu estou revitalizado por estar aqui com vocês, revendo muita gente que me aplaudiu aqui. Hoje eu sempre digo, aplaudir o Zezé de Camargo Luciano hoje, do jeito que nós estamos, é fácil. Difícil era aplaudir o Zezé de Camargo há 20 e poucos anos atrás. Então, eu recebi aplausos de muita gente que está aqui hoje, há 20 e poucos anos atrás. Então, a todos aqueles que me aplaudiram naquela época, obrigado de coração. E aqueles que estão aplaudindo agora, obrigado também, de coração. Vocês querem fazer uma homenagem para vocês dois? Por favor, Marcelo. Marcelo Moraes, que está me ajudando aqui desde um mês atrás. Eu queria dar um abraço para o Franco, que não está aqui hoje, para o Silva, que está aqui hoje, né? E o nosso amigo César Augusto, né? Que é nosso irmãozão também. Isso, nosso grande produtor, responsável pela nossa história musical. Eu queria entregar essas flores para Zilu. Março, viu? Luciano, eu quero que você leve o nosso carinho
céu. Deixa eu tocar isso aqui. Eu vou enfiar a cabeça no seu gosto. Zé, esse é um presente do nosso artesanato de Pameri. Também um presente para sua casa. Que você leve para sua casa. Que seja uma lembrança. Como se hoje, na hora que nós estávamos saindo do aeroporto, indo para o hotel com o Zezé, ele falou, olha, eu vim com a Zilu aqui há 26 anos atrás, nós éramos namorados. E a paixão realmente aconteceu aqui, como você falou, né? Então, eu acho que mais do que nunca nós tínhamos a obrigação de mandar para ela, que concretizou esse amor tão bonito entre você e a Zilu, que você entregue e diga para ela, que é a nossa, que é a nossa em Pameri, que é toda a região, manda para ela um presente do artesanato da nossa cidade. Um grande abraço para você, muito obrigado. Eu quero que ele leve também a lembrança da cerâmica Boa Nova. A cerâmica é a instituição que nunca deixou uma criança de rua existir em Pameri.